estamos na Automec 2012 e eu converso com Rodrigo Carneiro, vice-presidente da Andap. Tudo bem, Rodrigo? Tudo bem, Kelly. Estamos aqui inaugurando mais um Automec de pesados. Rodrigo, eu queria que você falasse um pouco sobre o trabalho da Andap. Andap, a Associação Nacional dos Distribuidores de Autopeças, junto com as demais entidades que envolvem todo o trade marketing do segmento de aftermarket no Brasil, Sindipeças, fábricas, Andap, distribuidores, Sincopeças, varejistas e Sindirepa, aplicadores, está aqui, como está presente todo o tempo, defendendo os interesses do aftermarket no Brasil. Rodrigo, queria que você falasse um pouco sobre a participação da Andap na Automec. Olha, basicamente nós estamos aqui com o stand para atender todos os nossos associados, ter uma área de apoio. Estamos aqui promovendo fóruns de discussões. Evidentemente que neste momento todo o nosso mercado se volta para a Automec, aqui é o grande meeting point no momento. Então é oportuno, nós nos encontramos, discutimos temas pré-determinados. Neste momento, por exemplo, estamos envolvidos com uma discussão extremamente pesada que envolve aí tributos, enquanto o governo federal está fazendo um esforço muito grande para diminuir a carga tributária sobre a indústria, o governo estadual está em sentido contrário, trabalhando o ICMS, que é um tributo de competência estadual, no sentido de levantar esses tributos que causariam um enorme prejuízo para o consumidor final. Então, por exemplo, neste momento, a Andap está tratando de promover discussões profundas, importantes, sérias, que busquem basicamente equilíbrio de mercado, não é? E atender às demandas dos nossos associados. Veja que quando a gente fala de tributo, não é uma simples reclamação do segmento, senão uma preocupação muito séria, que é com a competitividade. Você vê aqui na Automec uma participação muito expressiva dos chineses, né? É evidente que os chineses não têm a mesma carga tributária que nós temos, e nós não falamos aqui de não competir. A competitividade global hoje é uma realidade em todos os segmentos de negócio, se não competir de forma saudável e com as mesmas bases. Esta preocupação nós temos que ter. É evidente que a Andap não se propõe só a isso. A Andap desenvolve uma série de features, de serviços para os seus associados, no sentido de estar discutindo todas as funções, todos os fundamentos de gestão de todos os nossos distribuidores e todo e qualquer assunto que diga respeito ao aftermarket no Brasil. Rodrigo, fala um pouquinho para a gente sobre os projetos junto à GMA. Olha, talvez esta seja, no momento, uma maior ponto de atenção da Andap em relação ao aftermarket no Brasil. O grupo de manutenção automotiva, que foi desenvolvido a partir de uma iniciativa da Andap, trata, junto, novamente, com o Sindipeças, o Sincopeças e o Sindirepa, de buscar a regulamentação do segmento. Então, novamente, falando de importados, é evidente que não existe mais barreiras a serem impostas, senão as regulamentações. Então nós tratamos de regulamentar isso, desenvolver o mercado, reeducar o mercado. Nós estamos com uma campanha há 3 anos que é lindíssima, que é o carro 100%, o caminhão 100% e a moto 100%, onde estamos preocupados aí com a emissão de poluentes, com a preventiva manutenção, com a diminuição de acidentes. Ainda morrem no Brasil 40 mil pessoas por ano em acidente automobilístico. Uma parte considerável desses acidentes é causado ou por peças de origem duvidosa ou por má aplicação das peças. Então, neste fórum, se discute como regulamentar estas funções, como aperfeiçoar o mercado, como desenvolver competências, como retreinar, requalificar todos os players desse mercado. Este talvez seja o trabalho mais empolgante nesse momento, que ele produz resultados educativos, desenvolve mercado, desenvolve, insisto, competências extremamente importantes. Nós não temos, e o Brasil, e o brasileiro particularmente, embora seja um apaixonado por veículo, ele não tem o hábito da manutenção preventiva. Então, por exemplo, o fundamento da inspeção veicular é parte fruto deste trabalho. E a gente está extremamente dedicado em fazer com que a inspeção veicular vá para todo o país. Isso provoca benefícios comerciais? É claro que sim, não vamos ser hipócritas. É claro que isto é um fundamento importante, mas mais do que tudo, nós estamos, de fato, empenhados em reeducar os automobilistas e os caminhoneiros brasileiros no sentido de promover a inspeção preventiva para que a gente faça efetivamente uma contribuição significativa para a diminuição de acidentes nas estradas e nas
rodovias e nas vias públicas brasileiras. Acho que esse é o grande ganho de uma entidade como a GMA, no sentido de ter uma segurança veicular muito acima dos padrões que nós temos hoje. O intuito hoje da feira aqui na, o intuito do Senai hoje na feira será demonstrar todos os equipamentos, né, de veículos pesados hoje que o Senai oferece para capacitação dos profissionais que procuram o Senai a fim de estar melhorando as suas atividades no trabalho, enfim. Então, além desses componentes de veículos pesados aqui, como um câmbio, como um motor, como até o mocap, que é um conjunto onde a gente traz o aluno um pouco mais da realidade de ensino dentro do próprio caminhão, e aqui mostrar para ele também um pouco da estrutura do Senai que ele oferece para a manutenção dos veículos pesados. Fernando, fala um pouco sobre os programas de capacitação do Senai. O Senai oferece 4 tipos de cursos, sendo o primeiro o curso de aprendizagem industrial, onde o adolescente, a partir dos 14 anos, ele já pode ter contato com as atividades do Senai, um curso profissionalizante. Tem um curso técnico, que dependendo do período, o aluno pode ter o curso médio concluído ou não. O curso superior e o curso de formação continuada, que é destinado já a uma aplicação de onde o aluno, que já está no mercado de trabalho, busca um aumento da sua capacitação. Dentro desses 4 cursos, o Senai oferece cursos de mecânica, tanto 2 rodas como 4 rodas, e mecânica pesada também. E as inscrições para esses programas? O curso superior, né, o curso de CAI e o curso técnico já foram as inscrições, e o curso superior, como está aparecendo ali, é de 9 a 8 de maio. Tá, só entrar no site do Senai, é www.sp.senai.br, e buscar as informações lá que vai encontrar tudo, com certeza.